Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhores deputados, Sr. Deputada Ana Oliveira, reforço aquilo que mencionou. O Plano Estratégico para Orçamento dos Cuidados Paliativos, para o Desenvolvimento dos Cuidados Paliativos 2023-2024, elaborado pela Comissão Nacional de Cuidados Paliativos, sublinha que ainda persiste uma grande desigualdade regional na oferta de cuidados paliativos em Portugal. A monitorização realizada pela Entidade Reguladora da Saúde evidencia a falta de recursos adequados e de uma gestão integrada da rede, o que resulta em tempos de espera elevados e inaceitáveis para os doentes que necessitam de cuidados paliativos, particularmente nas regiões do Centro e do Algarve. O contribui para uma desigualdade no acesso a cuidados essenciais, prejudicando doentes em fase terminal, que na sua maioria não conseguem receber os cuidados de que necessitam antes de falecerem. Por outro lado, o número de camas disponíveis nas unidades de cuidados paliativos é significativamente inferior ao recomendado pela Associação Europeia de Cuidados Paliativos, que recomenda entre 80 a 100 camas por milhão de habitantes. Este déficit afeta diariamente a capacidade de resposta da rede, sobretudo em áreas de maior carência, como o Algarve e o centro do país. Para além da falta de camas para os doentes, há falhas na articulação dos hospitais com as unidades de cuidados continuados para o encaminhamento dos doentes em fim de vida. Faltam camas e médicos. E bem como a senhora deputada Ana Oliveira disse, a cobertura de cuidados paliativos está abaixo do aceitável. Nas equipas intra-hospitalares de suporte em cuidados paliativos pediátricos, o cenário é pior. Há uma em Coimbra, duas em Lisboa e três no Porto. Tudo como está previsto no Plano Estratégico para o Desenvolvimento dos Cuidados Paliativos e nenhuma apresenta os requisitos mínimos para o seu funcionamento. Nos cuidados pediátricos são cerca de 8 mil crianças que por ano têm necessidade de cuidados paliativos. Infelizmente, 85% das mortes de crianças ocorrem sem que as mesmas tenham recebido os cuidados paliativos que careciam. É no Algarve e no centro do país que faltam mais unidades e muitas famílias acabam por recusar vagas por não quererem ficar longe dos doentes. Pergunto, para quando o acesso a um fim de vida digno para aqueles que sofrem? Muito obrigada.